I'm Robert Conti, Chief of the Metropolitan Police Department, and I need your help. Dangerous driving on DC streets has risen dramatically, resulting in tragic fatalities. Together, we can reverse this trend. So join me in our commitment to adopt safe driving behaviors in the district. Never speed, drive impaired, or drive distracted. Too much is at stake to be careless behind the wheel, and our officers are committed to a safer community. And you should too. Please help us by ending all dangerous driving behaviors. Luzes vermelhas apagadas, está no ar o podcast motorsport.com Brasil. Fala pessoal, estamos ao vivo com mais um Telemetria. Sim, teremos Fórmula 1 no fim de semana, teremos corridas. Isso, com essa grande novidade da corrida sprint no sábado e mais um round da batalha entre Lewis Hamilton e Max Verstappen pelo título de 2021. E se tem tudo isso, teremos a presença de Rico Penteado daqui a pouquinho para dar início a esse fim de semana muito especial, bem bacana, inédito na história da Fórmula 1. Mas antes eu quero agradecer demais você que está nos assistindo aqui, porque acabamos de chegar a 80 mil inscritos no nosso canal. Isso nos traz muito orgulho, nos deixa muito felizes ali, mostrando que o nosso trabalho está sendo reconhecido por vocês e que vamos rumo aos 100 mil aí em breve. Contamos com a ajuda de vocês. Se você que está assistindo o nosso programa ainda não está inscrito, por favor, que você que está conhecendo o nosso canal, você vai ver a qualidade daqui. Aqui o papo é outro, a qualidade ela está num outro patamar, como diz aquele jogador de futebol. Eu vou chamar aqui agora para ajudar a me ajudar a fazer esse programa, Guilherme Longo, que você já está acostumado aqui. Vamos ver, olha aí o Chuin, já colocou ele na tela. Tudo bem, Gui? Salve, salve, Eric, e bora lá, porque o povo clama, né? O pessoal tá com saudade das lives com o Rico Penteado, já, né, voltar a fazer perguntas pro mestre. Então bora lá, que tem GP da Grã-Bretanha e tem muita novidade nessa semana aí. Exatamente, e obviamente, reiterando, estamos ao vivo, são 13 horas, 2 minutos, eu vejo aqui no meu relógio invisível. Agora sim, Chuin, pode colocar o Rico Penteado, deu um galvão aqui, Rico Penteado, tudo bem? Fala galera, tudo bem e vocês? Tudo certo. Rico, para começar, já vou começar já te colocando na parede, porque a minha memória às vezes falha, mas para algumas coisas ela é muito boa. Você disse que Silverstone, a conversa poderia ser diferente para a Mercedes, para as pretensões de Lewis Hamilton, por conta até da configuração do circuito. Eu quero que você detalhe isso para mim, porque Silverstone pode fazer com que a Mercedes volte ao caminho do lugar mais alto do pódio. Então, a gente vai falar sobre isso mais em detalhe técnico, com os gráficos que a gente vai ver aí, os gráficos habituais, mas já para começar e fazer a transição da Áustria para a Inglaterra, tem algumas coisinhas que favoreceram muito a Red Bull lá, que não estão presentes no circuito do Silverstone. Primeira coisa, que esse ano a gente está vendo bastante diferença, já tinha essa diferença no passado, mas esse ano ficou bem demarcado, é o fato do compressor da Honda funcionar melhor que o compressor da Mercedes. Como assim? No nível do mar, todos os compressores conseguem girar numa velocidade para produzir a pressão que a gente precisa na dimensão do motor, que é por volta de 4 bar, mais ou menos. Só que quando você começa a ir em altitude, o ar fica mais rarefeito, então o compressor tem que girar mais rápido para conseguir comprimir a mesma quantidade de ar que precisa na entrada do motor. Então, o compressor da Honda, o compressor da Renault e até o da Ferrari, eles têm essa possibilidade de girar mais alto e poder recuperar o fato de ter altitude. O da Mercedes, a gente sabe que não, eles não giram mais rápido. Então, quando estão em altitude, tem uma perda de potência, tem uma perda do mapa ótimo do motor. Então, isso era uma vantagem que a gente já percebeu no passado, por isso que a gente ganhou várias vezes, o Max ganhou no México, por isso que Interlagos é um circuito que favorece também a Red Bull, a gente vai ver em Spa, que é um circuito que também relativamente à altitude, vai ser novamente vai aparecer novamente esse fenômeno. Então, isso em Silverstone já não tem mais, porque a altitude é bem baixa do circuito.
Outro fator que é bem importante, que é intrínseco ao Grande Prêmio da Áustria, que a pista era muito curta. Então, a gente sabe que a Mercedes, para preparar os pneus, tinham que fazer duas voltas de preparação. Uma volta só era muito curta, não dava para equilibrar a temperatura da carcaça do pneu com a temperatura interna do pneu. A carcaça é relativamente fácil de esquentar com a cobertura e saindo e fazendo aqueles movimentos, mas homogeneizar a temperatura do pneu é mais difícil com o desenho da Mercedes e com a geometria de suspensão da Mercedes. Então, Silverstone, que é um circuito muito longo, a gente já vê nos gráficos aí, já favorece mais. Então, em uma volta, eles vão ter distância suficiente para melhorar isso. Então, já o warm-up dos pneus já vai ser outro fator que vai desaparecer em vantagem da Red Bull. Então, equilibra mais. Sem falar que a Silverstone é um circuito que tem muita aerodinâmica, mas tem muita balança mecânica. Tem muita mudança de direção no Beckett, são as curvas rápidas ali, até tem um gráfico interessante para falar do vento, a gente vai falar sobre isso depois, mas que acaba meio que mascando um pouco, ocultando um pouco essa vantagem da Red Bull de aerodinâmica, sabe? O pacote para Silverstone, sendo um circuito muito mais rápido, meio que equilibra um pouco. Você tira mais downforce do que você tinha e você acaba equilibrando um pouco, indo para uma área em que a Mercedes também é boa. Então vai equilibrar um pouco o jogo. E só que a pergunta é: vai ser suficiente? Quem é que vai estar na frente? E essa corrida vai ser decisiva para a gente analisar bem e ver qual vai ser o rumo da temporada. Se o Max ganhar a sprint quali e se ele ganhar a corrida, aí eu acho que a decisão da temporada já está bem para a Red Bull, porque é um circuito que não é... Eu acho que é o circuito onde a Mercedes tem mais vantagens em relação à Red Bull. Maravilha. Só lembrando que você também pode fazer perguntas ao Rico Penteado. A gente tem as nossas aqui. Nós temos agora, por enquanto, 212 pessoas no YouTube, também uma quantidade bem bacana no Facebook. E se você ainda não deu um like, dê o like, porque é muito importante para a gente. Guilherme, pode mandar a sua, por favor. Rico, eu vou juntar aí com uma pergunta que vários estão fazendo no chat e que eu acho que é um dos grandes assuntos do final de semana. O pacote de atualização da Mercedes. O quanto que eles podem depositar esperança nisso em termos de reduzir a vantagem para a Red Bull e talvez dar esse pulo do gato aí no futuro? Dá para esperar muita coisa ou é meio que um band-aid numa ferida maior? Então, você não consegue mudar um carro em uma semana, em duas semanas, você não consegue mudar o carro. Até durante a temporada, é muito difícil você mudar a geometria de suspensão, mudar a forma do chassi, você não consegue mudar mais. Então, os pontos onde você fixa a suspensão, as suspensões, o motor, os radiadores e tal, isso tudo não tem jeito. Porque você consegue mudar e que tem bastante impacto também, é a parte aerodinâmica, é a parte a asa traseira, o assoalho, a lateral do carro. Você consegue até mudar algumas peças que tornam o carro mais leve. Eu não sei, mas, por exemplo, você tem os lastros para botar a balança mecânica do carro bem certinho, sabe? O peso na frente e atrás, a FIA dá um range, mas você consegue jogar com esse peso. Então, você pode, tendo peça mais leve na traseira, botar mais peso na dianteira, que às vezes pode ser um problema de alguns carros. Então, tem algumas coisas que você consegue ajustar muito na área de aerodinâmica, um pouco também na área de direção. Você consegue mudar o steering rack, que é o ângulo do volante, você consegue mudar alguns parâmetros da geometria de suspensão para esquentar mais ou menos os pneus, o ângulo de carroçagem e tal. Você tem uns parâmetros, mas é cosmético, na verdade. Não é assim, você não vai conseguir mudar o estilo do carro, o comportamento do carro. Você vai poder melhorar, corrigir, levar um pouco mais para um lado do que para o outro, mas não vai ser um carro novo, de forma alguma. Então, Silverstone, sendo um circuito do lado das fábricas, você pode ter certeza que vai ter aquelas vanzinhas que eu falei que vão na VET, né, que a gente chama, que vão da fábrica para a pista, vão ter várias ali, sabe? Porque é fácil, em uma hora eles estão ali. Então vai ter muita coisa que o pessoal deve estar trabalhando 24 por 24 já desde da Áustria para trazer peça, para trazer esses pacotes para a pista, porque é uma corrida estratégica até. Se a Mercedes conseguir dar um checkmate, no sentido, confirmar que, ganha o Lewis, bota segundo Bottas,
vai relançar o campeonato, vai dar aquela o pessoal da equipe que estão trabalhando, não estou falando que eles não estão trabalhando, mas tem aquele ritmo, já está na metade do ano, então o pessoal já está ali cansado. Se o Lewis ganhar a corrida com Bottas em segundo e a Red Bull ficar ali, o Max em terceiro ou quarto, vai relançar essa energia da equipe, falar, vamos lá, a gente ainda consegue recuperar, sabe? E daí o pessoal vai estar trabalhando para Budapeste e para tentar recuperar os 44 pontos de diferença, então 32 pontos de diferença no pilotos e 44, eu acho que no construtores, né? Depois a gente vê, eu tenho os gráficos aí. Isso aí, 32 e 44. Então, daí você consegue relançar o campeonato, mas então eles têm interesse, a Mercedes, de dar o máximo que puder para mostrar que a gente está na briga, a gente não desistiu, a gente está na briga e vai dar. Porque se eles não fizerem nada e a Red Bull, que com certeza eles estão já nessa objetivo já de não perder esse título, que está dando cheirinho para eles ali, então eles estão já nessa inércia de estar ali batalhando. Dessa vez a gente não pode perder, porque a gente nunca teve essa possibilidade desde 2013, né? Então tá essa briga de estratégia ali, vai ser bem interessante. Eu acho que a Mercedes vai fazer de tudo e tá fazendo de tudo para ganhar essa corrida. Maravilha. Só antes aqui, primeiro antes, aliás, só registrar aqui a presença de Regina Carvalho no nosso chat. Beijo, uau. Regina. E aí o Kilson Madson, ele pergunta aqui, Rico, se a pista é boa para o Norris. E aí, depois, para responder essa pergunta, inclusive, você já fala se a pista é boa para o Norris, graças à pergunta do nosso Kilson. E também já fala das características da pista de Silverstone. Beleza. Por favor. Então, sim, como diria o Felipe Mota, sim, essa pista é boa para o Norris. Por quê? O motor da Mercedes vai estar funcionando bem, como a gente já falou. Essa é uma pista de alta, de retas longas, então a potência do Mercedes vai voltar a gritar forte ali, vai voltar a ser um dos mais potentes do grid. Sim. Tem um detalhe que a gente vai falar, que é o fato de ter a Sprint Race complica muito a gestão de software do programa que você coloca nos carros de sexta-feira ao meio-dia, sabe? A gente vai entrar nos detalhes sobre isso depois, mas complica um pouco esse modo de performance, de race, qualificação e tal. Mas, teoricamente, se eles fizerem o trabalho certinho, eles vão ter a potência boa de volta no carro. Então, a McLaren vai estar com potência boa. E o carro da McLaren, eles já mostraram que não tem esse problema do warm-up que tem o da Mercedes. Eles têm um pacote aerodinâmico bom, a gente já viu, que até na Áustria eles surpreenderam na segunda corrida. Então eu acho que vai ser, ele vai estar ali na briga, com certeza pelo quinto lugar, e talvez até brigando ali por um pódiozinho, se alguém der bobeira ele vai estar lá, com certeza. E antes de você falar das características do circuito, até mais uma outra pergunta também do Henrique Herrera. Pelo que eu entendi, sim, que é a chance do Russell pontuar. Então, a Mercedes como um todo, né? A equipe e os seus agregados, né? Os seus clientes. Então, no caso, o Russell com a Williams, o Norris com a McLaren, toda essa galera, por conta de tudo isso que você falou, tá beleza. Silverstone vai ser legal. Sim e não. A McLaren, a gente sabe que é a terceira força. A gente tem que ver como é que a Ferrari vai estar. Porque a Ferrari está com muitos altos e baixos. Eles estão bem em ritmo de corrida, mas ruim em termos de qualificação. E em termos de potência, eles recuperaram bastante do ano passado. Não era difícil de fazer até, mas ainda não estão no nível assim, de brigar pela primeira e segunda linha. Né? O Russell, infelizmente, essa corrida, eu acho que é uma das que tem menos chance dele marcar, coitado. Poxa, porque... Olha o Henrique aí. Porque, na verdade, é a primeira vez, vamos falar sobre a meteorologia depois, eu nunca vi uma meteorologia tão boa para uma corrida em Silverstone na minha vida. Então, aí acontece o oposto da Áustria, previsão de chuva o tempo inteiro, não chove nada, não, assim, só... previsão boa. Ainda bem que você me falou isso, porque antes do programa eu estava na dúvida do uso, o Schwinn aqui internamente pode até confirmar. Porque o thumb, que é a imagem de foto do programa, eu tinha primeiro selecionado uma imagem de Silverstone em pista molhada, assim, chuva. Eu falei, não, tá meio estranho, vou colocar uma de pista seca. Beleza, agora que você me fala isso, eu tô aliviado que eu acertei a foto. Eu acho que
todas as vezes que eu fui para Silverstone, praticamente 80% das vezes, eu fui 15 vezes para lá. Quando eu dava a volta, na quinta-feira a gente anda a pé com o piloto na pista. O circuito é grande, quase 6 km. E eu juro para vocês que em uma volta da pista, você tem as quatro temporadas. Você sai da pit lane, tava o sol, você chega na curva 9, tá chovendo, você chega na outra, tem arco-íris, tá mó frio e tem vento, então o clima lá muda muito, que é uma ilha, né? Então a gente tá acostumada, né? Se você mudar bastante. Mas bora falar daí. Chuin, bota isso, o primeiro gráfico aí do circuito pra gente falar quais são os pontos importantes. Tem muita coisa pra gente conferir nisso aí. Então, primeira coisa é que esse fim de semana a distribuição dos pneus é bem diferente. Não sei se vocês já comentaram sobre isso. À toa que a lista tá gigantesca aí. Tá gigantesca. Então, quer dizer o quê? Pneu duro tem 2, que já era o que acontecia até as corridas anteriores. Pneu médio tem 4 ao invés de 3. E pneu macio, o C3, tem só 6 em vez de 8. Então, do formato ser diferente, a FIA falou que não precisa de 13, mas 12 pneus só. Então, já começa a mudar por aí. E tem menos soft, que na verdade é um pneu que o pessoal usa bastante em qualificação. Então, já dá uma mudança nisso aí. E daí tem os limites, que é bem complicadinho. Isso é a parte chata, que começa a dar um monte de... Vamos tentar explicar. P1, então, primeiro treino de sexta-feira, só pode usar 2 sets. Provavelmente a galera vai colocar um C1 e um C3 para já preparar para a qualificação, para já sentir a pista. Depois, na qualificação, eles têm 5 sets que pode usar para fazer a qualificação inteira. E são... você só pode usar de C3. Só pode usar o soft na qualificação. Não tem mais Q1, Q2 e tal, então não vai ter aquele esquema na verdade, não é isso que eu estou querendo dizer. Não precisa usar o pneu de Q2 para corrida, não sei o que, para largada e tal. Cada um faz o que quer. E de qualquer forma, só tem o C3 para usar, né? Daí, no sábado de manhã, você tem um set para usar no FP2. Você pode deixar separado 2 sets para sprint race, que eu não sei... daí já começa a ficar difícil de imaginar quais são o que o pessoal vai deixar guardado, porque tem muita parte que você queria botar soft, mas só tem 6, né? E tem 2 sets para corrida. Então, já começa uma função ali de tentar entender como é que você vai fazer todas essas coisas com 6 jogos só de pneu macio, sabe? Em vez de 8. Então vai ser interessante. Eu acho que a corrida ninguém vai usar o soft, vai ser só hard, C1 e C2, sabe? Porque não vai ter mais. O pessoal vai usar na qualificação. Então vai ser bem interessante ver como é que as equipes vão fazer a estratégia para poder cobrir todas essas sessões, né? Outra coisa que vai ser interessante, que vai ser complicada de gerenciar, é o parque fermé, que eu estava falando. Normalmente, depois de P3, você bloqueia o computador ou o programa que você injeta no teu carro, que seja motor, caixa, rádio, tudo, telemetria e tal. Você bloqueia tudo no final de P3, entre P3 e qualificação, e quando o carro sai da garagem, você não pode mudar mais nada até o final da corrida. Esse fim de semana, como tem a qualificação na sexta-feira à tarde, até pegou as equipes de surpresa, mas a FIA decidiu que do meio-dia de sexta-feira até o final da corrida, ninguém pode mudar nada. Caramba. Então fica a galera perguntando, mas espera aí, mas sábado de manhã tem treino, e no treino você pode descobrir coisas no mapa, mudar algumas coisas no mapa, como é que funciona isso, sabe? E o motor, porque você pode trocar o motor de sexta para sábado, só que daí tem que ser a mesma especificação. Então tem várias perguntas assim que a FIA não respondeu ainda, e estão hoje lá no fogo tentando responder, tentando achar a solução para isso, porque, por exemplo, você não pode usar uma asa dianteira na qualificação e uma diferente na corrida, né? Só que entre os dois você tem o treino de sexta-feira, de sábado de manhã. Então, como é que você vai fazer? Você vai poder usar uma asa diferente na sábado de manhã, vai ter que usar o mesmo da qualificação. Então, tem várias questões assim. Motor, igual, hoje as equipes já introduziram 2, tem equipes que já botaram até o terceiro bloco. Então, o que todas as equipes fazem é colocar para os treinos livres os blocos mais antigos para poder fazer quilômetro e não desgastar os blocos que vão fazer qualificação e corrida. Lá já vai ser diferente, porque você não tem tempo de trocar o motor na sexta-feira, porque você precisa de 45 minutos, uma hora para trocar o motor. Então,
é meio arriscado isso, então não vou poder trocar. É, então tem várias coisas assim que mudaram bastante, então essa corrida vai ser interessante ver isso também. Depois tem os pontos, acho que a gente, só para lembrar a galera aí, essa sprint quali de sábado à tarde tem pontos. O terceiro, o segundo, o primeiro marcam pontos, 3, 2 e 1, né? Exatamente. E os pontos de domingo não muda nada. E o que eu tava falando. Não teremos ponto para volta mais rápida para o sábado. É bom lembrar disso também. Isso. Uhum. Não teremos. E depois, contra o circuito, ele falando dele mesmo, em termos de ponto de ultrapassagem, tem até bastante. Tem a curva 3, que às vezes tem como ultrapassar, dependendo do downforce. Tem alguns carros que conseguem passar fundo a 1 e a 2, sabe, sem levantar o pé. E daí consegue chegar bem colado no adversário na 3 para passar. Tem o ponto da 6 com a utilização do DRS, que é um ponto de ultrapassagem bem legal. A 9 eu coloquei ali em vermelho, porque essa aí é só para quem tem coragem. Porque a Copse é uma curva de muita coragem, sabe? E às vezes ali o cara que está no interior tentando passar por dentro, é difícil não levantar o pé, sabe? Porque a 9 é muito rápida. E depois tem a freada da 15, que é o ponto mais fácil da corrida ali. Tem uma retona. Você consegue frear, mesmo que se você não... A freada não é forte. Você mergulha... você freia tarde, mergulha com bastante velocidade na 15, mas dá para frear... Dá para passar, é um ponto bem fácil. E tem a 16, que é a ultrapassagem do desespero. Quando você está na última volta, na penúltima volta, que você está mais rápido que o cara da frente, você se joga atravessado ali na 16 para tentar bloquear ele, mas é uma ultrapassagem suja, né? Mas a gente já viu isso acontecer. Só para você já chegar todo destruído ali na 18 para marcar o último ponto ou ganhar a corrida, dependendo de qual for a briga. Mas é isso. Em termos de meteorologia, Chuin, coloca o próximo gráfico aí que vai ser interessante ver como é que tá a previsão do tempo. É o 2, eu acho. Vocês estão me ouvindo, galera? Agora sim. Então, eu coloquei até o gráfico do circuito ali na direção do norte certinho para você ver como é que o vento vai estar. Eu acho que o principal fator vai estar quente, vai estar 24 graus, vai até 26 no domingo. Pressão atmosférica está bem alta, então tem um anticiclone, quer dizer que vai estar estável o tempo, não tem a menor chance de chover, sabe? Tem ali aquela parte cinza do gráfico, que são nuvens, mas não são nuvens de chuva. E o vento está um vento forte pra caramba. E o vento está vindo de nordeste, sabe? Então eu coloquei no circuito ali as cores da onde vai estar atrapalhando. Aquela parte vermelha, a parte uma das mais bonitas da Fórmula 1, são várias curvas, tem Becketts, que são curvas de alta velocidade, sabe? E ali esse vento vai estar atrapalhando, porque se tiver rajada de 20, 27, 30 km por hora, pode destabilizar o carro, ele desestabilizar o carro, né? Então ali em Becketts esse vento vai estar atrapalhando. Copse eu coloquei em laranja, que é aquela bem no alto do mapa ali, que é a curva de direita de alta, pé embaixo também. E se o vento tiver de volta para volta, se o piloto passou uma vez, tem um vento, passou outra, não tem vento, você acaba não sabendo aonde que você coloca o carro, que horas que você dá aquela virada no volante, sabe? Então, pode também ser interessante ver como é que vai ser isso. Sabendo que na qualificação vão ter essas condições e que para sprint race também vai ter essa condição de vento. A corrida não, a corrida já vai estar, teoricamente, bem mais calma, né? Mesmo se a gente ainda está na quarta-feira, que pode, esse vento pode chegar um pouco mais cedo ou um pouco mais tarde, mas sábado com certeza vai ter um pouco de vento e sexta-feira é onde parece que ele vai estar o mais forte. Em termos de meteorologia é isso, mas Chuin, coloca os gráficos ali, o 3 e depois o 4, para a gente falar do como é que é o Silverstone comparado com os outros. Então esse aí é a distância, é o comprimento do circuito. Então a gente vê que Silverstone está ali na parte mais alta, é um dos mais longos, com 5,8 quilômetros. Esse ano só Baku era um pouquinho mais longo do que ele. Então, o que a gente falou é um circuito que é fácil para gerenciar os pneus, em termos de preparação para qualificação, mas é um circuito que acaba sendo complicado para fazer o mapa de energia. Por exemplo, com a energia que a FIA autoriza de você usar em uma volta,
você não pode usar, você não consegue usar num circuito muito comprido desse, o MGUK, o motor conectado nas rodas traseiras, é através do V6, durante a volta inteira, sabe? Senão você ia ultrapassar o limite da FIA. Então você tem que escolher quais são as partes do circuito que você vai desligar ele. E normalmente, para você, em volta de qualificação, você pega as velocidades mais altas, você desliga indo da velocidade mais alta para a velocidade mais baixa, até você conseguir. Buying a home can feel like navigating uncharted waters. Redfin agents can help. They'll answer your questions with honest advice, so you know exactly what you're getting into. They'll also help you tour as many homes as you want and show you what it takes to make a winning offer. With a Redfin agent on your side, you can sail straight to your dream home. Local expertise from Redfin. That's real estate done right. Tour subject to property and agent availability. Virginia Office Falls Church, VA, 844-759-7732. Chegar ao nível de energia é autorizado pela FIA. Só que o problema de fazer isso é que em retas, você vai estar mais sujeito ou mais ter mais chance de ser ultrapassado nas retas. Então, o pessoal, o que ele faz? Em vez de fazer esse método, eles escolhem uns trechos do circuito que tem pouca possibilidade de ultrapassagem e cortam o K ali para poder botar um pouco mais na linha reta. Mas mesmo assim, o circuito sendo tão comprido, você vai ter bastante K off, né? Quando você desliga o K. E você pode ver isso durante a corrida, aquela luzinha vermelha fica piscando atrás do carro, né? Então, é mais complicado essa gestão de energia para um circuito comprido desse. Em termos de gasolina, que é outro ponto que, às vezes, uma pista comprida dessa pode acabar acontecendo de chegar perto dos 110 quilos, o fato dessa pista ser rápida, pode colocar o outro gráfico, o Xunha 4, a gente vai ver que a velocidade média de Silverstone é alta também, é a terceira mais alta, 247 km por hora. Então, acaba que a volta é muito rápida, velocidade muito alta, então você passa pouco tempo com o pé embaixo em proporção ao circuito inteiro, sabe? Explicando de outra forma, um circuito onde é um pouco mais travado, você tem muito downforce, você tem muito drag, você acelera mais tempo para o carro, durante a reta você está, arrastando realmente o pacote aerodinâmico. Em Silverstone não, ele é bem mais rápido, a volta é muito mais rápida, velocidade média bem mais alta, então você acaba economizando ali, você chega perto, mas numa volta você está tipo 60 gramas, 70 gramas abaixo do limite de cada volta. Então, esse é um índice interessante, é uma corrida que os pilotos adoram essa pista, em função dessa velocidade, essas curvas, esses detalhes. Sentiu o drama, né? Uhum. E o nível da aula aqui é outra coisa. Eu prometi, eu falei que seria de outro patamar e realmente é. Eu só quero saber onde está a resposta de vocês nos likes. Nós temos aqui 518 pessoas assistindo no YouTube e 178 likes. Gente, é de graça, não custa nada, é só dar um likezinho e que nos ajuda bastante. Vamos a uma pergunta aqui da Joana, que ela sempre está aqui conosco, Rico. É uma pergunta bem interessante. A Sprint Race vai ser um benefício só para quem largar bem ou dá para esperar algo mais? A Joana tem sempre pergunta difícil que eu não tinha nem pensado, mas é verdade, cara. Isso que é legal. É verdade que o fato de você ter duas largadas, você favoriza os pilotos que largam bem. Você bem sabe bom. Quem são ou não? Quais são os bons aí? Qual são o palpite de vocês? Quem larga bem primeira volta? Ah, o Verstappen. Raikkonen dá umas boas largadas, o Verstappen sempre sai bem. Ah, quem mais? Os melhores, eu acho que vocês nunca iam adivinhar, é o Stroll e o Sainz. O pior que o Sainz, eu ia chutar ele na sequência, mas com o Leclerc. O Stroll é surpresa. O Stroll larga bem pra caramba. Quando você vê a estatística dele de tempo de reação e a primeira volta, é um dos mais competitivos. Então, sim, boa pergunta da Jo. Eu acho que pra Aston Martin, que não estava muito bem nessas últimas corridas, é uma vantagem, porque o motor da Mercedes vai estar funcionando de novo. O circuito do Silverstone é a casa deles. Não tem ninguém que mora mais perto do Silverstone do que a Aston Martin. Então, com certeza, eles vão estar ao máximo ali, e o Stroll acho que pode fazer diferença na Sprint Race, sim. Bom, podemos até apostar aí, mas se tiver que apostar em alguém para ficar bem na Sprint Quali, ou Sprint Race, não sei como é que a gente chama, eu apostaria no Stroll. Olha só. Guilherme, você tem alguma outra pergunta?
Tenho. Rico, vai baixar o Felipe Mota aqui. Eu quero que você fale um pouco mais sobre o Sprint Race, mas antes a gente vai num babum. Sprint Race, emoção ou procissão? Vai ser uma corrida boa ou vai ser chata? Eu acho que na frente vai ser chato, porque vai ter, o pessoal vai estar querendo garantir ali os carros, indiscutivelmente, de Mercedes e Red Bull, vão estar ali mais ou menos numa procissão. Porque você não pode tomar muito risco, porque se você quebrar o carro ou tiver um acidente ali ou gastar peça, ainda mais que para Silverstone tem muita peça nova, eu tenho medo que seja uma procissão, sabendo que Silverstone, infelizmente, não é um circuito difícil de ultrapassar. Como a gente falou ali nos gráficos ali, tem muito ponto de ultrapassagem, a 3, a 6, a 9, a 15, 16, sabe, tem 5 pontos de ultrapassagem, então não é tão, não é que nem Mônaco ou como Singapura, sabe, então eu acho que o pessoal vai estar mais safe ali, eu acho que vai ser tipo uma processãozinha nos caras da frente, para ter certeza que não vão fazer besteira, garantir ali primeira e segunda linha, então acho que vai ser, talvez seja uma corrida onde a gente veja cada linha uma equipe, sabe, do fato de ser realmente a bastante voltas ali para ver o ritmo de cada um, e que não é muito difícil para passar, eu acho que vai acabar sendo praticamente linha por linha as equipes, só quando tem pilotos muito diferentes, quando tem um muito ruim e um muito bom na mesma equipe, que que essa teoria não funciona, então vai ser interessante ver. Ô Rico, só mais uma coisa que você estava falando nos gráficos, eu não quis interromper, mas você colocou lá dois jogos de pneus para sprint. Por que dois jogos se a previsão é de uma corrida sem paradas? Então, eu também estava procurando saber isso, mas, por exemplo, se um piloto numa briga ali, está na sprint, ele quer fazer a pole, sabe? E o cara está ali se matando e dá uma freada e trava os pneus, ou dá uma rodada, sai da pista e frita os pneus, ele tem que ter a possibilidade de trocar. Então, não é proibido parar nos boxes, mas ele só tem dois sets autorizados. Eu acho que, pelo que eu entendi, são dois sets máximos que ele pode usar, não pode parar três vezes no box. Tipo assim, de qualquer forma, se parou duas vezes, se já parou uma vez, já tá complicado. E se parar uma terceira vez, eu acho que é melhor abandonar ou guardar o pneu para corrida. Então, é só realmente para cobrir esse caso do piloto bater um com o outro e acabar fritando o pneu ou saindo da pista, dar uma rodada e realmente deixar o pneu muito achatado, né? É mais pela segurança do que pela estratégia, então. Sim, com certeza. A estratégia não tem interesse algum de fazer uma parada. E lembrando que serão apenas 17 voltas, previsão de meia hora de corrida, vai ser uma coisa rápida. Eu acho que vai ser interessante, sim. Por falar em efeitos sonoros que você deu aí, ô Rico, temos uma pergunta do Superchat, que acho que vou precisar eu fazer aqui, do Vinícius. Vinícius com W, eu nunca tinha visto, viu, Vinícius? Vinícius Caires Maurício. Rico, poderia detalhar o que seria aquele som de estalo? Bang! Strong! Nas reduzidas, muito característico nas unidades de potência da Honda. Então, isso é uma coisa interessante. Na época de 2010 até 2014, tem um participante aqui que está com fome. Eu percebi. Ele não vai me deixar tranquilo até o final. A gente usava o escapamento para fazer downforce. Então, em 2011, não sei se eu já contei, eu fiz uns mapas de motor que a borboleta ficava aberta o tempo inteiro para fazer fluxo de ar para aumentar esse efeito de downforce. E quando você levanta o pé, você consegue criar um fluxo de ar para o escapamento injetando, só que queimando quando o pistão já está quase embaixo, sabe? Então, você acaba queimando na fase de exaustão. Então, sai o ar queimando pelo escapamento. E daí tem várias coisas que você pode usar pelo mapa do motor em termos de, a gente chama fracionar o motor, é um V6, óbvio, mas você consegue ligar só um cilindro, 2, 3, 4, tem as regras da FIA que impõem algumas coisas para evitar que a galera faça coisas mirabolantes como eu fazia em 2011, mas hoje o motor da Honda, para ir na pergunta do Vinícius, ele tem um sistema de admissão completamente diferente dos outros. As outras equipes têm uma borboleta por cilindro, que fica bem embaixo da corneta, da admissão. Então você controla o fluxo de ar por cilindro. A Honda não tem borboleta, praticamente. É um sistema que eles usam no compressor de ar para controlar o fluxo de ar.
Então, a vazão inteira é no compressor que você controla. Então, você não tem borboleta, então você tem muito fluxo de ar passando no motor. É por isso até que eles conseguem ficar muito mais tempo com o motor ligado, porque você acaba refrigerando se quiser. E daí, quando o motor, o piloto levanta o pé, você usa diferentes estratégias, mas esse barulho já é do fato de ter muito ar passando por dentro, então acusticamente já muda, mas também tem o fato de você conservar um cilindro ligado, girando, para preparar a combustão que vai começar. Então, por exemplo, se você, piloto, levanta o pé, se você corta tudo, você acaba esfriando demais o pistão, a vela, tudo ali dentro do motor, então, às vezes, você não consegue ligar, acender o motor direitinho, sabe? Então, o que você pode fazer é deixar ligar o pistão, mesmo com o pé levantado, você liga um pouquinho para queimar, só um pouquinho para manter o motor seco. Então, é seco, quente, quer dizer. Então, por isso, quando ele levanta o pé, não é barulhão de potência máxima, fica aquele brrrr, que é queimando nos seis cilindros, mas de forma diferente, não ao mesmo tempo, sabe? Então, vai girando, assim, você queima, esfria, para a temperatura média ficar boa, para quando você ligar, pum, ter a potência máxima de cara. E outra coisa também que você ouve bem é quando ele está saindo, então tem três fases, né? Vamos dizer, quando ele levanta o pé, sem mudar a marcha, tem esse brrr normal. Quando ele desce a marcha, tem brrr, brrr, daí você está queimando vários cilindros para acelerar o motor e a marcha entrar, a outra que vai descer. E depois, quando ele começa a tocar no acelerador, por exemplo, ele pede torque, que com dois cilindros você consegue fornecer o torque, você não acende os seis, você acende os dois. E daí fica aquele prrr, liga de novo, daí fica prrr, por isso que dá aquele rrr, sabe, dependendo dessa fase que eles estão, né? Então, só para explicar isso aí, depende se tem todos os cilindros acesos ou não, e depende qual é a fase que ele está na freada, né? Maravilha. Olha só, temos aqui o Jesley Pasquini. Vamos ver aqui, enfim, só coloca na tela aí que ele tem um recado para o Rico. Mais uma aula do professor Rico. Melhor programa de auto da internet. Estou esperando para o barbecue em Londres. Olha em Londres. Olha só, ô Jesley, se... Acabando assim isso. Essa pandemia, a gente organiza um aí. Um abraço do chefe André, mas valeu aí pela força mais uma vez, Rico. Você tem alguma outra ainda, ô Guilherme? Nada, eu tinha no começo algumas perguntas de Street, mas o Rico já matou tudo aí na explicação dele. Eu acho Maravilha. Que tirou a dúvida de todo mundo aí com relação a essa novidade que a gente vai ter da Fórmula 1 no final de semana e que é tão importante. Perfeito. Rico, legal. Muito obrigado pela sua participação aqui mais uma vez no Telemetria. Eu e o Guilherme, a gente segue aqui e a gente, olha lá, também temos mais uma participação aqui, o Tonando Salgueira, é isso aí. Mais uma vez, a gente vai seguir aqui. Rico, beleza. Nos vemos no domingo, né? Brigadeiro, sim, brigadeiro. Eu me estou brigadão. Eu vi o nome do cara que tem uma coisa salgueiro, brigadão com salgueiro. Mas é... Não, sim, domingo vou estar aqui com certeza pra gente comentar essa corrida. Eu tô super curioso de ver como é que vai ser esse fim de semana, esse formato diferente. Mas só pra lembrar a galera, quem quiser mandar pergunta ou alguma coisa, escreve lá no Instagram, no rico.penteado, que eu tento responder quando eu tiver um tempinho aqui. Mas com certeza a gente vê domingo pra falar sobre essa corrida que vai ser decisiva no campeonato. Todo mundo está aí, o pessoal do Hamilton contra o pessoal do Max, vai ser interessante ver e discutir sobre essa corrida que promete bastante. E o chat vai ser uma guerra, como sempre. Com certeza. Exatamente. Eu falei nos vemos, mas na verdade você vai estar com o Guilherme aqui, porque eu estarei em Interlagos, mais uma cobertura belíssima da Porsche Cup Brasil. Com certeza vai ter gente me parando lá para falar de Rico Penteado, com certeza. Manda um abraço pra galera lá, que vários me mandaram. Na última vez que a gente fez o pódio, teve gente falando sobre isso, e no Instagram já me mandaram os alunos também. Maravilha. Então, um abração pra galera da Porsche e do Brasil, a gente tá junto aí, seguindo de longe. Maravilha. Valeu, Rico. Eu vou continuar aqui com o Guilherme. Gui, parece que tivemos uma renovação hoje, né? Alfa Romeo com a Sauber. Como é que foi essa história direitinho? Conta pra gente, como é que foi?
É isso aí, a gente teve uma renovação, não é de piloto no grid, mas é uma que importa muito e que pode impactar também o mercado de pilotos de 2022. A Alfa Romeo confirmou que segue a parceria com a Sauber, então a equipe ali continua existindo. Há dois pontos importantes que a gente tem que considerar dessa renovação. É uma renovação de múltiplas temporadas, segundo apurado pela equipe global do Motorsport, deve ser até 2024. E a segunda, que é a mais importante, mantendo a parceria, isso significa que uma vaga da Sauber, da Alfa Romeo, é de um piloto da Ferrari. No momento, essa vaga é de Antonio Giovinazzi, mas vamos ver como é que fica aí para o ano que vem. O Giovinazzi está no seu melhor ano na Fórmula 1, está superando o Raikkonen, mas tem que lembrar que a gente tem aí Mick Schumacher, que pode migrar da Haas para a Alfa Romeo, tem o Callum Ilott, que é o atual piloto reserva da Ferrari e da Alfa Romeo, tem o Robert Schwartzman também, que está na Fórmula 2, então candidatos não faltam aí para essa vaga. Maravilha. Interessante isso, até porque ó, o Thiago Barreto Camelier fala que está tendo um rumor de que a Alfa está de saída da Fórmula 1. Exatamente o contrário. Foi exatamente o contrário, Thiago. Então, teremos esse comprometimento aí. E por falar em comprometimento, por falar em resultados, este que está aqui ao meu lado lidera neste momento a batalha interna no nosso desafio da Fórmula 1 com o The Player, motorsport.com e theplayer.com, nesse fantasy que está tirando o fôlego de todo mundo que participa. E agora, tirou o meu fôlego, inclusive. Eu vou mostrar aqui o prêmio do primeiro colocado, um dos prêmios do primeiro colocado dessa semana, que é esta maravilha. Oh, Shui, bota eu aqui. Pode pôr até tela cheia para ficar melhor, para falar que aqui a gente mata a cobra e mostra o pau, no bom sentido, obviamente. Olha só, aqui temos uma miniatura da última corrida, do carro da última corrida de Michael Schumacher. É uma Mercedes, olha só que maravilha. Temos aqui essa miniatura, é para você, não é minha, mas é para você. Pode voltar aí, Shui. É para você. E do jeito que o Eric aposta, não vai ser dele mesmo. Tudo bem, eu vou ficar quieto, mas porque na verdade, mesmo se eu ganhar de todo mundo, obviamente é para você que está nos assistindo ganhar uma miniatura dessa, o prêmio. Mesmo se eu estourar ali, fazer 5 mil pontos e tal, obviamente vai o segundo colocado a ganhar a miniatura, não é para mim. Eu faço essa bondade aqui. Então ela pode ser sua se você participar, né, do nosso desafio, do nosso fantasy, que é gratuito. Você vai lá, se inscreve no theplayer.com e também vai votar com 100 unidades fictícias do nosso dinheiro ali, é de graça. E nesse fim de semana você vai ter as cinco apostas, né? Então você tem o vencedor da corrida, você vai apostar o top 3, que é aquele que vai fazer parte do pódio da corrida, tá? Tudo isso para a corrida, gente. Não é para a corrida de sábado. Não é para a corridinha de sábado. O vencedor da corrida, o top 3, quem fizer a volta mais rápida, quem levar aquele ponto da volta mais rápida, o primeiro piloto a sair da corrida e o primeiro é a primeira equipe a sair da corrida. Então você pode combinar ali as suas apostas. Você pode... Se você quiser se cercar ali, colocar um piloto de uma equipe saindo primeiro e uma outra equipe como saindo, abandonando primeiro, você pode ganhar, né? Ou se a sua fé em que aquele piloto realmente vai ser o primeiro a abandonar, você pode apostar nele e na equipe dele, pode aí explodir na pontuação caso aconteça de verdade. Então, vamos agora, além dessa miniatura aqui, Guilherme, quais são os outros prêmios que a galera pode ganhar nesse fim de semana? Só para tomar uma aguinha aqui, por favor. Mas é, galera, vale a pena participar. O Eric já falou, né, da miniatura do Schumacher, GP do Brasil de 2012, e o primeiro colocado ainda ganha boné e camiseta do The Player e R$300 em bônus para apostas. Do segundo até o quinto colocado vão ganhar um boné do Gabriel Casagrande autografado, mais a camiseta do The Player. E aí os bônus de aposta caindo 50-50, 200, 150, 100
R$150. Então, tá bem legal. E, poxa, uma miniatura dessa, de um dos maiores nomes da história da Fórmula 1, vale a pena participar, hein? A camiseta pro vencedor, junto com a miniatura essa aqui, que eu estou usando, inclusive, do theplayer.com, então, ou essa azul ou preta, então será um dos prêmios. E como o Guilherme falou, é um carro histórico, é a última corrida de Michael Schumacher na Fórmula 1, né? Que querendo ou não, né, a gente fala inclusive de passagens de bastão no nosso podcast dessa semana, né, Gui? Também não deixa de ser, né? Porque logo depois, pouco tempo depois ali, a Mercedes é que seria a equipe dominante na Fórmula 1. Vale lembrar que depois do GP da Hungria, teremos ali também o campeão de inverno, e o vencedor vai ser carona de uma volta rápida, de uma etapa da Porsche Cup Brasil, e também vai ganhar um macacão com vários autógrafos. Essa carona na etapa da Porsche Cup com direito a acompanhante, com tudo pago. Então você pode, sei lá, morar no Acre, por exemplo, não desmerecendo o Acre, um dia ainda vou conhecer, mas você vai a uma etapa com tudo pago pela equipe aqui do motorsport.com, do The Player, vai para uma etapa da Porsche Cup, vai ser carona de uma volta com um piloto de um carro da Porsche Cup Brasil. Então, você tem essa. Então, faltam duas corridas para acabar essa temporada de inverno, né? Então, Guilherme já vê ali essa temporada de inverno, já está ganhando, mas se eu reitero aqui, se eu vencer, eu faço a minha dança da vitória depois do GP da Hungria. É sempre bom reiterar. Temos mais alguma coisa aqui de... Vamos lá. Temos aqui... A galera, tem gente perguntando sobre o carro de 2022, né, Gui? É isso aí. Rolou muita pergunta no chat, porque amanhã, às 10h30 da manhã, no horário de Brasília, tem o lançamento oficial do carro de 2022 da Fórmula 1. Então fiquem ligados no YouTube da Fórmula 1, no canal deles vai rolar a transmissão. E se vocês já querem ter uma prévia, entender melhor como é que o carro funciona, há umas duas semanas, mais ou menos, eu e o Eric, a gente sentou com o Rico Penteado e ele deu uma bela de uma aula sobre quais são as principais mudanças desse carro de 2022. Ele fala de parte de aerodinâmica, o novo pneu, explica o que é o efeito solo. É um vídeo, tem uns 15, 17 minutos, é uma bela de uma aula, vale a pena assistir depois que acabar a telemetria aqui. Maravilha. Então, para você que está acompanhando aqui ao vivo, termina aqui o ao vivo, você vai lá dar uma olhadinha no nosso canal. Se você não se inscreveu, já faz a inscrição para sempre ficar por dentro. Assim, quem não é inscrito no canal, não sabia que tinha esse vídeo aqui do Rico Penteado falando tudo sobre o carro de 2022. Então, temos aí a primeira... Ótimo, tá ligeiro. Temos aí a primeira parte de uma entrevista super especial com a Mariana Becker, tá no nosso canal também. As lives você acompanha, transmissões ao vivo. Esse fim de semana aqui no nosso canal você vai ter a transmissão ao vivo da Porsche Cup Brasil, da GT Sprint Race em Cascavel. Então, assim, se inscrever no canal, além de graça, assim, você vai só ter o filé do automobilismo, falando de Fórmula 1 e também de grandes eventos do nosso automobilismo. Guilherme Longo, nós voltaremos amanhã com o Direto do Paddock, né? Tudo sobre o novo carro da Fórmula 1 de 2022, as declarações dos pilotos, não? Eu não sou... Não. O comentário do Felipe Orlando na tela... Eu já paguei um mico, agora tem que ser Eric Gabriel, tem que ser Carlos Costa. Eu não vou ser o único a pagar mico nesse canal, não. O Guilherme agradeceu, né, daquele joinha dos 79 mil e em pouco tempo chegamos aos 80 mil. Mas, gente, vocês não perdem por esperar. Peçam a galera que vocês conhecem para assinar o canal, para se inscrever no canal, que é de graça. Em breve chegaremos a 100 mil e aí sim, programação de gala dos 100 mil. Inscritos no nosso canal. Então, voltando, amanhã teremos o Direto do Paddock com todas as novidades da Fórmula 1 para o fim de semana, para 2022. Vou pensar no seu caso, viu, Vitor? Mas, enfim, também esse programa faz parte do nosso podcast motorsport.com, telemetria. Quando temos telemetria com o Rico Penteado, também é
programa do podcast. Antes disso, antes de você amanhã ouvir esse programa, você pode também ouvir o podcast falando sobre as passagens de bastões. De bastões, né? Passagens de bastões. Eu me bastão, aqui. Porque são bastão. Bastão, né? É, são bastão. Exatamente. Boa, Gui. Português é com nós mesmo, né? Sobre, tá bem bacana, eu curti bastante ouvir as histórias de Guilherme Longo e Carlos Costa, mas é isso. Nos vemos amanhã, você aí, se inscreva no canal, participe do The Player, que tá bem legal. Até a próxima. Tchau, tchau. Presented by Climate Power Education Fund. Does big oil care about our streets flooding or our homes burning? Not according to an ExxonMobil top lobbyist. Did we aggressively fight against some of the science? Yes. You know, we were looking out for our shareholders. They care about profits, not people. Learn more at polluters.exposed. Has it been a while since you flipped that thermostat from heat to cool? Turn to the experts at Griffith Energy Services before you do for an $88 AC start and check to make sure your AC is in tip-top shape. Griffith specializes in Carrier, but services all brands. Visit GriffithEnergyServices.com today. Your local Carrier expert. That's GriffithEnergyServices.com. License number MDHVACR01-2278. Griffith Energy Services. Don't go.